O Palmeiras já decidiu que não vai topar a campanha feita pela sua torcida para a realização de um mosaico no jogo de quinta-feira contra o Boca Juniors pela semifinal da Libertadores da América. O clube disse que vai cumprir o que a Conmebol pede no seu regulamento. E sim, o regulamento da Conmebol pede que não haja mosaico, pede que não seja feita queima de fogos, nem sinalizadores, nem nada disso. Aí você vai me falar que, pô, o Olímpia fez festa, o Boca Juniors fez festa, vocês devem ter visto. E isso é verdade, mas todos esses times foram punidos. Inclusive, o Olímpia recebeu uma multa que ultrapassou os R$ 800 mil por incidentes como fogos de artifício, como objetos atirados em campo, pelo atraso do início do jogo. Tudo isso acaba prejudicando o clube financeiramente. E aí, para compensar essa perda financeira, a torcida organizada chegou a divulgar um vídeo, a Mancha Verde, divulgou um vídeo pedindo a arrecadação de dinheiro por meio de um Pix para ajudar o clube no pagamento desta multa e o que foi recusado pela Leila Pereira. Inclusive, ela disse que o Palmeiras também teve parte de sua festa vetada pela Conmebol. Bom, pessoal, o TV Mancha acabou de acabar. A gente lançou dentro do TV Mancha a campanha Libera o Mosaico, né? A Conmebol vetou nosso mosaico, mas ela tem a opção de pagar a multa para que o mosaico seja feito, né? Como outros times e as outras torcidas fizeram algo que não está dentro do regulamento da Conmebol, né? Mas com certeza pagaram a multa, a gente também quer pagar a multa e fazer a festa quinta-feira diante do Boca Juniors. Então, diretoria, Leila Pereira, faço um apelo a vocês. Libera o nosso mosaico. O mosaico já está pronto, já está feito. É tudo em prol do Palmeiras, né? Se a gente não fizer a festa agora, esquece. Quinta-feira é quinta agora ou mais nada. Temos que fazer agora para poder passar para a final da Libertadores. Então, queremos fazer a festa. Já está tudo pronto, já está tudo pago. Só tem para liberar o mosaico. A Conmebol vetou, mas o Palmeiras liberando, o choque liberando, a gente faz. Ah, vai ser, o clube vai ser notificado, vai ter que pagar a multa. Quem vai pagar a multa é a torcida. Uau.